O Brasil vai ganhar um museu do futebol para guardar as relíquias do país pentacampeão mundial. O projeto é uma parceria da Fundação Roberto Marinho, da CBF e da Prefeitura de São Paulo. A bola assinada por Pelé e pelos parceiros do projeto será a primeira relíquia do Museu do Futebol. Ele ficará instalado na entrada do estádio do Pacaembu, em uma área de 5.600 metros quadrados. Além de objetos, o museu reunirá vídeos, narrações e depoimentos que contam a trajetória vitoriosa do futebol brasileiro. A previsão é que ele fique pronto em 2 anos e, depois de inaugurado, parte do acervo poderá ser itinerante. As peças de São Paulo poderão passar um tempo no Rio, enfim, porque o Brasil todo conheça as belezas de troféus que a gente tem no futebol brasileiro. Além da CBF, apoiam a ideia a Fundação Roberto Marinho, representada no evento pelo seu presidente José Roberto Marinho, e a Prefeitura de São Paulo, que está destinando 5 milhões de reais para o início das obras. O país, que é pentacampeão mundial, até hoje não tinha um museu. E nós esperamos agora suprir essa falha aqui no Pacaembu, em São Paulo. A escolha do Pacaembu como sede do museu emocionou o rei do futebol. Foi aqui, aos 15 anos de idade, que ele estreou como jogador profissional. Poxa, o Pacaembu me deu tanta alegria, me fez tanto bem, né? Começando aqui. E eu fui questionado antes, poxa, por que não no Maracanã? Mas o Pacaembu é bem mais antigo que o Maracanã, né? Então, acho que é justo isso. A grande atração do museu será a interatividade. Através de recursos tecnológicos, o visitante vai, por exemplo, entrar em campo como jogador e participar de lances históricos do futebol brasileiro. Nós queremos que cada um que entre aqui sue a camisa.